Dia desses eu tava numa mentoria e a pessoa me disse assim: mas como é que eu faço para descobrir o que é que eu gosto de verdade? E aí eu compartilhei com ele uma experiência que eu fiz para mim, né? Criei uma metodologia para mim. Quando eu saí da vida corporativa, eu tava nessa fase exploratória, queria descobrir o que eu ia fazer na minha carreira nos próximos anos. Então o que que eu fiz? Várias experiências. Eu experimentei dar aula, eu experimentei fazer consultoria, eu experimentei fazer mentoria, enfim, várias experiências, né? E a cada experiência destas, eu fui anotando se eu gostava ou não gostava. Se eu gostava, eu queria saber o que eu fiz, com quem eu fiz, exatamente qual foi a atividade que eu executei e, o mais importante, qual foi a hora que eu senti prazer de fazer aquilo, que aquela experiência me marcou positivamente. E aquilo que eu não gostei, bom, coloquei lá numa segunda coluna, tipo, ui, nem morta, né? Coisas que eu já tinha certeza que eu não queria mais fazer na minha vida. Bom, passadas algumas experiências, eu comecei a descobrir que tinha um momento que, independente da atividade que eu estava fazendo, né, das atividades de prazer, eu gostava, eu adorava, eu sentia prazer. E aí foi que eu selecionei aquilo que eu estou fazendo hoje. Então, dica super simples para você descobrir o que é que você realmente gosta de fazer e por isso vai fazer melhor, vai sentir mais prazer na tua vida, né? E enfim, encontrar esse caminho do trabalho com felicidade, tá?